Tô pensando aqui que o último vídeo a gente terminou com um pato. Você lembra? Lembro. E aí? E se por acaso a gente começar esse vídeo? A gente vai começar esse vídeo com um pato. Com patos. Que a gente percebeu que pato dá sorte. Pato dá sorte. Ó, pelas minhas contas aí, tem quanto tempo a gente não faz vídeo, amor? O último que a gente fez foi em março. 11 meses sem fazer vídeo, né? Acho que muita coisa rolou em 2024, 23, eu já tô adiantando o tempo. E a gente ficou, sei lá, mais recluso, né? Primeiro assim, esse canal não é um canal de viagens. O maior ativo de um viajante é o café? Não. É esse aqui, ó. A mala que eu esqueci na esteira. E agora a gente tá uma semana no carnaval. Quer dizer, menos de uma semana, menos né? Menos de uma semana. É. Aqui em Belo Horizonte já é carnaval. Já é carnaval. Virou 1º de fevereiro, já é carnaval. Isso. E a gente tá indo pra onde? Uberlândia. Uberlândia. Chegamos em Uberlândia. Uberlândia. Mas toda vez que a gente viaja, a gente se sente motivado a fazer vídeos. Isso. E apesar de a gente ter feito algumas viagens, né? Por exemplo, quando você vai ver agora, vocês vão ver a cena da nossa viagem, algumas cenas da nossa viagem para Paraty em novembro, comemorar meu aniversário de 40 anos. A gente acabou de acordar. É. E a gente começou a filmar e tal, mas tava um clima tão legal assim. No passeio de barco na cidade, a gente desistiu de fazer um vídeo falando da viagem, né? E o ano virou e a gente quer voltar aqui a gravar alguns conteúdos. E nós estamos aqui no Parque Sabiá. Parque Sabiá. Lembranças. Quanto tempo que você vem aqui? Nossa, tem muitos anos que eu não venho aqui. Manjericão. Sálvia. Esse nível de conhecimento. Rosinha amarela, nossa. Manjericão. Repetiu. Esse aqui eu sei que é. Capim limão. Vou dar um recado aqui, olhando aqui, ó. Dá um recado. Pra galera vendo o vídeo. Dá o melhor e não come besteira. Aqui em Uberlândia, viemos passar um pedaço do carnaval com a nossa família querida, Cristiane, irmã da Isabela. E, bom, tipo, cara, Uberlândia é uma cidade muito legal, né? Eu curti. Super bem planejada. Bem plana, organizada. E a gente foi num café chamado Mundo Café. Vocês vão acompanhar aí também. É, bem bacana. Vale a pena demais conhecer. Thank you.
bom o pão de queijo com bacon queijo. É muito incrível. Eu adorei o ambiente, todo o lugar, essa cor de parede com a madeira. Nós queríamos ter ido numa livraria Sabiá, mas aí tava... Fechou. Temos, antes da hora. Fechou antes da hora. Antes da nossa hora, né? Chegamos atrasados, não deu. E fomos ao shopping também, passear, foi legal. Muito feliz com isso. Primeira vez. Então experimenta e fala pra gente o que você acha. Muito bom. Além de programas diversos em família. Como é que foi? Eu vi que golaço lá que você marcou. Sabadão no Mercado Municipal de Berlândia. Café, cachaça, queijo, doce. Sim. Então esse ano a gente vai voltar com alguns vídeos aí, publicando mais algumas coisas, um pouquinho da nossa vida. E é isso. Vamos que vamos.